Você gostaria de saber como se tornar mais inteligente? Você sabia que dieta e estilo de vida pode literalmente proteger seus neurônios e auxiliar a formação de novos, te tornando literalmente melhor a nível neurológico, ou seja, aprender mais rápido, reter mais o conhecimento, ser mais inteligente no geral? Simples mudanças de estilo de vida. Então, fica aí e vamos aprender mais dados científicos de como Melhorar sua capacidade mental. Bom, primeiro de tudo a gente tem que entender que até muito pouco tempo atrás, relativamente, se acreditava que sua quantidade de neurônios, ou seja, sua formação neurológica, era estipulada na fase de crescimento e não ocorria o que nós chamamos hoje em dia de neurogênese, ou seja, a formação de novos neurônios. Você tinha aqueles para o resto da vida, se você perdesse qualquer um, não tinha renovação, né? não tinha crescimento. Na verdade, hoje em dia, a gente já sabe que sim, ocorre. Novos neurônios são gerados através da vida em diferentes regiões do cérebro mamífero. Este processo, chamado de neurogênese adulta, foi implicado no funcionamento fisiológico do cérebro, e falha ou alterada neurogênese é associada a muitas doenças neuropsiquiátricas. Contrário à crença sustentada por muito tempo, a neurogênese não para após o desenvolvimento pós-natal. O cérebro mamífero continua com a capacidade de gerar novos neurônios através da vida. O que induz neurogênese então? Exercícios, aprendizado, ambiente rico ou seja, nós temos inúmeros dados científicos do que induz neurogênese. Né? Algumas pesquisas mostram exercícios físicos, o aprendizado, ou seja, estar tá constantemente aprendendo, um ambiente rico em informação. É, o que prejudica a neurogênese? Estresse, envelhecimento, inflamação, é, ou seja, o estilo de vida moderno e a dieta moderna é pró-inflamatória, álcool. Então, nessa pesquisa, alimentos para o cérebro, o efeito dos nutrientes no cérebro, no funcionamento do cérebro. Restrição calórica aumenta os níveis de BDNF (brain derived neurotrophic factor, do inglês, fator neurotrófico derivado do cérebro). Reduzir a ingestão calórica ou dias alternados de jejum e alimentação melhoravam os déficits cognitivos e motores correlacionados com a idade em ratos com Alzheimer. Frutas e vegetais e neuroproteção. Essa meta-análise indica uma significante inversa associação entre o consumo de frutos e vegetais e reduzidos os riscos de prejuízos cognitivos e demência. Ou seja, quanto maior é o consumo de frutos e vegetais, maior é a proteção dessas doenças cognitivas. O risco foi reduzido por 20% em pessoas que comiam muitas frutas e vegetais, até mesmo 13% por um aumento de apenas 100 gramas ao dia, ou seja, uma banana ao dia. Já te protege em 13% de doenças cognitivas. Frutos e vegetais são importantes componentes na dieta mediterrânea, a qual é rica em antioxidantes, vitaminas e folato, que em estudos epidemiológicos e laboratoriais, estes micronutrientes são correlacionados a benefícios cognitivos. Uma pesquisa mostrou o consumo de uma alta variedade de frutos e vegetais ser associada a melhorias nos domínios cognitivos individuais, como melhor função executiva, memória e atenção. Ou seja, essas cores e essas famosas componentes das frutas e vegetais são extremamente protetores e benéficos ao cérebro. Né? Coisa que muita gente não sabe é que, na verdade, uma das toxinas do cozimento, uma das 420, que é uma das mais estudadas, chamada de subprodutos da glicação avançada, são, na verdade, correlacionadas à atrofia cerebral. E síndrome metabólica. As glicotoxinas, ou os AIDS, são uma classe de agentes promotores do estresse oxidativo, o aumento dos radicais livres comparado à sua capacidade de antioxidante. Ou seja, o que acontece quando a gente tem pouco antioxidante e muito radical livre. Implicado em diabetes e envelhecimento, inclusive dano cerebral devido ao Alzheimer e infarto. Certos AIDS. Como os derivados do metil glicosal amplificam as propriedades pró-inflamatórias das placas beta amilóides e das proteínas TAL, ou seja, as duas causas é, cientificamente comprovadas do Alzheimer, o que se acumula no cérebro para ir causando o Alzheimer. Altos níveis de MG, metil no cérebro ou na circulação, são ligados a declínio cognitivo em pessoas idosas, Eles exógenos, ou seja, os vindo de fora. Né, vindo dos alimentos são neurotóxicos, ou seja, tóxicos ao cérebro ao sistema, às células do sistema nervoso, e contribuem para doenças crônicas, devido à sua abundância em nutrientes alterados termicamente. Restrição de AIDS também melhoram a resistência insulínica e a inflamação em humanos, ou seja, quando a gente tira os AIDS da dieta, a gente melhora o funcionamento da insulina, o hormônio do diabético e a inflamação, que é uma das principais causas de todas as doenças crônicas degenerativas. Ratos alimentados com AIDS têm cérebros com deficiência de sirt1, que é uma enzima que é responsável por regulação celular, como relação ao estresse, longevidade, inúmeros benefícios científicos. A sirt1 acaba quando permitida a agir restão calórica, entre outros fatores, ela só tem benefícios fisiológicos. né? Depósito de placa beta-amiloides, déficit motor e cognitivo e síndrome metabólica. Estas descobertas foram validadas em humanos idosos que têm altos níveis de metilglicosal. Os AIDS causam supressão crônica da SIRT1. Toxinas do cozimento e atrofia cerebral. Uma coisa que ninguém imagina, mas... Os subprodutos da glicação avançada produzem a ativação constante de citocinas inflamatórias e sistemas de estresse oxidativo. Em pacientes com Alzheimer, diversos AIDS e marcadores de proteínas danificadas são aumentados no fluido cérebro espinhal ao serem comparados com pessoas saudáveis da mesma idade. Maiores níveis no sangue dos precursores dos AIDS metilglicosal, é associado a pior memória. Função executiva e menor volume de massa cinzenta. Os AIDS e seus precursores podem também exercer efeitos por vias vasculares, ou seja, nos vasos, promovendo disfunção endotelial, que é a parte interior das nossas artérias, né? ou seja, um carpete para o sangue, inflamação e aterogênese, ou seja, a formação de entupimento dos vasos de gordura oxidada dentro das suas artérias que prejudicam a circulação sanguínea, causando inúmeras doenças crônicas. O glicosal pode exercer um papel indireto na atrofia cerebral relacionado a lesões da massa branca e danos cerebrais microvasculares. Então, quais seriam os nutrientes para o cérebro? Quatro componentes dietéticos foram correlacionadas à função neurocognitiva, ácidos graxos de dieta mediterrânea, antioxidantes como vitamina C e E, assim como frutas e vegetais, já a gente sabe que todas as frutas e vegetais são ricas em antioxidantes, vitamina B6, B12 e folato, né? no caso frutas e vegetais só não tem B12, aí no caso de veganos suplementarinho, restrição calórica, ao contraste, Carboidratos refinados, como arroz branco, macarrão instantâneo, fast food, refrigerante, foram negativamente correlacionados à capacidade cognitiva. Ou seja, uma dieta saudável e bons hábitos de estilo de vida, e até mesmo uma dieta saudável rica em frutos e vegetais, acaba induzindo uma restrição calórica natural. Porque a gente come bastante, mas ingere poucas calorias e muito desses micronutrientes e antioxidantes que são correlacionados a um melhor funcionamento cognitivo. Enquanto comida industrializada é sempre correlacionada a um prejuízo cognitivo. Né? Então, se você quer ser mais inteligente, você tem que começar a se questionar: por que eu não estou comendo cores, variedade e alimentos frescos, como saem da horta, direto da árvore ou da plantação, ao invés de Comida embalada, industrializada, ensacada, como 99% da população mundial o faz.